Doutora, por que meus dentes estão quebrando? Olá, para quem é novo no meu canal, eu sou a doutora Luciana Maggi, sou ortodontista e Invisalign Doctor. Tenho uma clínica aqui no Bigo Rio. Roda a vinheta. Uma das causas da quebra dental é a mordida errada, o apertamento e o bruxismo. E o que eu devo fazer, doutora? Marcar uma avaliação com o ortodontista para identificar a causa do seu problema. Identificando essa causa, você vai fazer um tratamento ortodôntico e vai remover a causa do problema, que é a mordida errada, o apertamento dental e o bruxismo. Sem contar com o Invisalign, que é a melhor opção para fazer o tratamento ortodôntico, ele vai servir como uma placa de bruxismo, não que seja ideal, mas aí você vai fazer toda a sua correção e tirar esse problema que é a quebra dental. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu irei te responder com o maior prazer. Não esqueça de dar muitos likes e até o próximo vídeo.